O mês de novembro começou e a Prefeitura de Criciúma também está atenta à saúde dos homens. Neste Novembro Azul, em alusão à prevenção ao câncer de próstata e à prevenção a demais doenças, a Secretaria de Saúde de Criciúma promoveu uma palestra com o Dr. Roberto Bernardi, que abordou temas relacionados à saúde do homem no Salão Ouro Negro na Prefeitura, nesta terça-feira, dia 1º. Autoridades políticas, como a presidente da Câmara de Vereadores, Roseli De Luca, o vice-prefeito, Ricardo Fabris, e o secretário de Saúde, Célio Casagrande, estiveram presentes no evento. Então, eu acho que é uma campanha muito pertinente, porque os homens têm que mudar a sua mentalidade e entender a importância da saúde. Por isso, Novembro Azul é para que não só realmente o câncer de próstata, mas para que os homens percebam a importância da saúde, a importância de cuidar, a importância de se proteger, para que ele tenha uma vida melhor e a família também tenha uma vida melhor. O vice-prefeito destacou a importância das equipes de saúde para a população criciumense. Nós temos esse tipo de ações todo o tempo aqui no Salão de Atos, aqui no Salão Ouro Negro, aqui na Prefeitura, que é um trabalho da Secretaria de Saúde. Eu quero parabenizar a todos da saúde. A gente sabe a movimentação que vocês fazem. Já vem lá da Covid, o trabalho que vocês fizeram. E agora vem o Outubro Rosa. E aquele momento, né, Ana, foi um momento muito emocionante, quando a gente viu um trabalho que parecia tão simples, né, que dedica muito mais uma técnica, muito mais o carinho para as pessoas, que isso mexe com a gente também veio aqui. Mas dizer para vocês que o trabalho de vocês é muito importante para Criciúma. O trabalho do pessoal da saúde é muito importante para Criciúma. Parabéns para vocês, um forte abraço. Já o secretário de Saúde, Célio Casagrande, revela que está sendo elaborado um programa de monitoramento de doentes crônicos para que essas pessoas não sejam pegas desprevenidas em situações de infarto, AVC e demais maus súbitos. Nós estamos lançando um programa de monitoramento através de uma ferramenta, de um instrumento que nós vamos ter o controle absoluto das pessoas, né, que têm uma doença crônica. Aquele que é hipertenso, que é diabético, que deve fazer uma avaliação com o enfermeiro ou muitas vezes com o médico, uma vez por ano ou a cada 6 meses, quando o crônico estiver descompensado, para poder ter uma prevenção da sua doença. Prevenir é melhor, é mais barato do que estar sendo internado num hospital com um infarto, com um AVC. Por isso nós estaremos monitorando as pessoas através das unidades de saúde. Da mesma forma, o nosso Novembro Azul, que é também nessa linha da prevenção. Os homens devem procurar sempre verificar se tem algum sintoma e mesmo que não tenham sintomas, procurar se informar sobre o seu estado de saúde, atividade física, alimentação, enfim, tantas e tantas outras situações que os homens devem. Então, o Novembro Azul é a conscientização das pessoas. Aqui na Prefeitura de Criciúma, no Salão Ouro Negro, o médico Roberto Bernardi proferiu uma palestra que fala sobre a saúde do homem. O secretário de Saúde, Célio Casagrande, também falou sobre esse tema.